atenção, acaba de chegar a este recinto como convidada de honra do primeiro Congresso de Esposas em Defesa da Felicidade Conjugal, uma das figuras mais destacadas da sociedade de França, Condessa de Bougainville. Atenção, atenção, ia me esquecendo. A Condessa de Bougainville faz-se acompanhar de seu marido. Obrigado. Ai, ele é encantador, não é? E é brasileiro, minha filha. Ah, mas tem todo tipo de parisien. Ouviremos agora Elisete Cardoso. Quem amou como eu amei, não há de amar a mais ninguém. Foi no amor que eu encontrei a dor que aflige a ti também. Como eu amei. Quem amou como eu amei. Gratidão é de amargar para o coração que sabe amar. Deus me perdoe, por favor, eu não quero mais saber de amor. Madame? Ah, eu gostaria de tomar cocktail que eu experimentei no castel de Courbeville. Uma festa que eu estive lá. Tome note, por favor. Dubonnet e Marasquine en partes iguais. Duas gotas de bitter. Três. Duas. Pardon, monsieur. Quatro gotas de chartreuse. Ah, uma folhinha de paprika. Gelado, madame. Oh, a temperatura da sala. E o senhor? Ele vai tomar copo de leite. Na temperatura da sala. Mais fresco, por favor. Oui. Bem mais fresco. Dizem que ele casou com ela só por causa do nome. Qual nada, minha filha? Por causa da fortuna. Vocês estão vendo aquele colar que está com ela? É tudo de pérolas legítimas. Vale 20 milhões. 20 milhões? Isso não é nada, minha filha. É um valor histórico. Aquele colar pertenceu a uma imperatriz japonesa há muitos séculos e vinha passando de geração em geração. E como foi que ela conseguiu essa raridade? Ah, isso eu não sei. É uma história muito comprida. Só sei que houve um terremoto no Japão, virou uma cambalhota em tudo e a joia veio parar na mão dela. E até hoje o maior desejo dos descendentes da rainha é reaver o colar. Ah, mas a condessa não vende por dinheiro nenhum. Foi no amor que eu encontrei. Tudo bem, senhor coronel? Ótimo! Traga mais três champanhes. Perfeitamente. Mais três, senhor coronel? Olha, pode ser quatro. Umas quatro garrafas de champanhe para a mesa do coronel. Que coronel é esse? O senhor não conhece? É o coronel Rubião, o rei do Babaçu. É que está sempre cercado de brotos. É isso mesmo. Ele tem muita sorte. O que ele deve ter é muito dinheiro. Atenção, atenção. Já se acha em Quitandinha a maioria das representantes dos estados para o primeiro congresso de esposas. Agora mesmo está chegando a representante da Paraíba e presidente do Congresso, Madame Pau Pereira. Thank you.
dando prosseguimento ao nosso show, vamos apresentar Emilinha Borba. Mandou me chamar? Precisamos incluir mais um número para sábado e domingo no show do Congresso. Mas eu já tenho o programa todo organizado. Eu sei. Mas é necessário incluir um grande pianista. A Condessa adora o piano. Um recital lhe agradaria muito. Mas tem alguém em vista? Não, mas penso que posso conseguir. Há um grande pianista polonês na Rádio Carioca dando dois recitais por semana. Amanhã mesmo vou telefonar para lá e falar com Miranda, o diretor. Está bem. Você está ficando cada vez melhor. Infelizmente, só você que pensa isso. Nada, Luiz. Tenho certeza que se o diretor da rádio visse você, haveria de contratá-lo. Isto depende da tal oportunidade. Mas às vezes eu fico tão descrente, tenho vontade de abandonar tudo, até o piano. Não, Luiz. Havemos de vencer. Olha, vamos combinar uma coisa? O primeiro que conseguir uma oportunidade ajudará o outro, está bem? Diana, você é um anjo. Espere. Você não tem um amigo que ia falar com o Miranda, o diretor da rádio? Chiquinho? É. Chiquinho não resolve nada. Ele tem muita vontade de me ajudar, mas não creio que possa. Eu até duvido do prestígio que ele diz que tem com o diretor. Não e não. Não perca tempo a insistir. Já lhe disse uma porção de vezes, não estou precisando de pianista. Mas, senhor Miranda, o homem é um colosso. Muito melhor que esse polonês que o senhor tem aí. O senhor precisa ver ele tocar. O senhor precisa ver como é que ele usa os pedais. O homem debreia, acelera, acelera, debreia. E ainda usa os 10 dedos. Chiquinho, o homem pode ser genial, mas não interessa. Mas, senhor Miranda... Senhor Miranda, estão chamando na sala de controle. Perfeitamente. E o pianista, o senhor... Chiquinho, não há mola.
Alô? Alô? Da onde? Quitandinha? Ah, sim. É, daqui mesmo, da Rádio Carioca. É. Vai falando. Congresso de quê? De quê? Um congresso de mulheres. De esposas revoltadas. Ah, sim. Estamos precisando de um bom pianista. Ah, não resta dúvida, é um grande pianista. Grande. É um grande pianista, né? Não, não, não tem compromisso nenhum, nenhum. Não. Não tem. Condessa de quê? Condessa? É? Ele vai, sim. Vai. É. Ah, olha, reserva aposento para dois, viu? É, que ele vai com o secretário dele. Isso. Tá fechado. Até logo. Chiquinho, você tem certeza que o negócio é esse mesmo? Não vai haver nenhuma confusão? Ora, você tem cada uma. Então, alguma vez eu já deixei você mal? Quantas vezes? Bem, mas hoje é sério. Vamos. Ah, outra coisa. Você não pode ser Luiz Mário. Você vai ser Mariovski. Por que trocar de nome? Você não entende. Com esse nome de Mário, ninguém vai te levar a sério como pianista. Agora, Mariovski, hein? Todo mundo vai te ouvir em silêncio. Não estou gostando disso, não, hein? Vai por mim. É. Por obséquio, o apartamento destinado ao pianista Mariovski, seu secretário. Pois não. Como disse, pianista? Sim, senhor. Gentilmente cedido pela Rádio Carioca. Mas eu pensei que só chegassem à noite. Vieram de surpresa? Não, viemos de automóvel. Depressa, conduz os cavaleiros ao apartamento. Que negócio é esse de Rádio Carioca? Eu não sou de lá? Não era. Agora vai ser. Tá bem? Não complica as coisas. Eu sou um cabeleireiro e faço qualquer penteado. Aqui ou lá no estrangeiro, eu sou o Quincas falado. Para madame e mademoiselle, faço massagem lado da pele. Se uma alergia lhes perturbar, eu sou capaz de curar. Será? Será? Sentando nesta cadeira, morena, louro, mulata. Comigo não tem bandeira, eu faço tudo batata. Os penteados faço de estalo, rabo de pinto ou de cavalo. Quincas pra lá, quincas pra cá, quincas em todo lugar. Será? Será? Emprego a minha magia, embelezando a cabeça de qualquer pobre Maria ou de uma nobre condessa. Neste salão, só pra mulheres, muitas Marias, tantas estéreis. Sempre que vão a outro lugar, dizem que vem para cá. Será? Será?
que é isso? Roupa. De quem? Nossa! Mas como? Fui eu que encomendei. Olha aqui, tua casaca. Hein? Com que dinheiro você pagou tudo isso? Eu não pago. Eu vou sempre encomendando mais. Chiquinho, isso vai dar uma cadeia. A coisa tá errada. Vai por mim, Mariovski. O guarda pulpiou, eu taquei um beijo nele e ela quase desmaiou. A culpa se escondeu, o guarda pulpiou, eu taquei um beijo nele e ela quase desmaiou. Que bom se a lua ficasse a noite inteirinha escondida. Se o guarda deixasse a esquina, eu garanto que casava com a Carolina. A culpa se escondeu. Ei, que negócio é esse? Eu não pedi uísque. É ordem da senhora condessa. Pois não? Tenho notado o senhor um triste. Eu sou casado. Ah, compreendo a sua dor. O senhor é colega? Infelizmente sou casado também. Mas não sou tão virtuoso como o senhor. Obrigado. Está se vendo que o senhor é um modelo de marido. Muito obrigado. Entretanto, não é feliz. Como é que o senhor sabe? Está na cara. Mas ainda é tempo de reagir. O senhor ainda pode ser feliz. O senhor acha? Eu posso lhe fazer uma proposta? Depende, né? Eu pertenço à Liga dos Maridos Livres. É? Estou aqui a serviço da nossa causa. O senhor quer aderir? Isso não é arriscado? Não, precisamos lutar pela nossa liberdade. É, eu topo. Muito bem. Em primeiro lugar, precisamos sabotar esse congresso das esposas. Temos que arranjar um elemento que nos forneça todas as informações. Um espião. Isso. E o senhor seria o mais indicado. Eu? Eu prefiro a morte. Mas temos que arranjar um elemento que ouça todas as conversas das congressistas. Já sei de um. Quem? O cabeleireiro, o Quincas. Ótimo! Vou agir agora mesmo. Tomara que dê certo. E como foi que a senhora conseguiu um marido tão dócil? Discipline, minha filha. Discipline. Desde a primeira noite, hein? E ele não estranhou? Oh, ao princípio, sim, não? Ele estrelou um bocadinho, mas depois o meu xerri logo se acostumou. E o seu marido? Ah, senhora condessa, se o meu xerri fosse assim, só tomasse leite, eu não estaria neste congresso. Mas que é que eu vou dito? Mas eu não sou Judite, eu sou Madame Palpereira. Enchante. Pronto, senhora condessa. Quem casa? Você é casada? Deus me livre. Eu, hein? Pra mim? É do Coronel Rubião, rei do Babaçu. Ele quer que eu vá ao apartamento dele. E um convite para tratar de um assunto importante. E essas coisas me dão nervoso. Ué, tanto broto bonito por aí, você aqui vendo passarinho, rapaz?
É, eu estou preocupado. Diana, não é? Eu prometi ajudá-la e não sei se será dessa vez. Como não? Depois do recital desta noite, você será o ídolo de todos. E se não der certo, será uma grande decepção para ela. Que é isso, rapaz? Não confia mais em si mesmo? Não confio em você. Em mim? Então, o que é que o rei do Babassu queria com você? Não era nada do que eu estava pensando. O que era, então? Ah, não posso revelar o assunto. Não te mete nisso, é segredo para homem. Atenção, vamos iniciar o show desta noite apresentando Virginia Lane. Ai, barracão, pendurado no morro e pedindo socorro à cidade, a seus pés. Tua voz eu escuto, não te esqueço um minuto, porque sei quem tu és. Barracão de zinco, tradição do meu país. Barracão de zinco, pobretão. Do meu país, barracão de zinco, pobretão infeliz. Ai, barracão, pendurado no morro, me pedindo socorro, a cidade a seus pés. Que machou? Juju, olha só. Aqueles três japoneses que estão ali não são os mesmos que nos seguiram em Cannes e em Veneza? Ah, não sei, Sherry. É tão difícil conhecer japonês pela cara. Minhas amigas, a nossa causa é a esperança de salvação da sociedade. Olhem aquele quadro. Isso não pode continuar. É um insulto. Nas nossas barbas. Vampiro depravado. Ah, mas o nosso congresso acabará de uma vez por todas com esta pouca vergonha. A senhora acha mesmo que vai melhorar a posição das esposas? É, minha filha, isso é uma questão muito pessoal, não é? Cada uma de nós tem de dobrar o marido a seu modo. Você está nervoso, rapaz? Não é pra estar nessa incerteza?
Não se preocupe, você foi contratado para tocar especialmente para a Condessa. Você tem certeza que foi a mim mesmo que chamaram? Absoluta! Bem, então vamos. Abra a porta, São Pedro! Abre a porta pra mim! No céu há de haver um lugar para a gente sambar quando a vida chegar ao fim. Abre a porta que eu vim com o meu tamborim. Abre a porta, São Pedro! No céu, há de haver um lugar para a gente.